acertando a casa. Foi assim que o técnico Diego Aguirre comandou o treino do Galo nesta terça-feira, véspera da estreia na Florida Cup, diante do Schalke 04. Posicionamento e pressão na saída de bola foram alguns dos pedidos do treinador, que conversou bastante com o atacante Lucas Prato. Na segunda parte da atividade, Aguirre reduziu o campo e trabalhou a bola aérea e, principalmente, as jogadas de contra-ataque. Estou feliz com a atitude dos jogadores, com a vontade, a dedicação. Ainda o rendimento do time, eu não quero que amanhã, e não espero que o Atlético faça um grande jogo e ganhe de 3 no Schalke, porque nosso objetivo é mais para frente. Agora, logicamente, sempre vamos a jogar para ganhar e para dar o melhor. Pero espero que no dia de comienzo de Libertadores, después del primer juego, pueda hablar, jugamos mucho, hicimos un gran juego. Esos son los objetivos. Perguntado sobre o estilo do novo treinador, Marcos Rocha falou do poder de fogo que o time não pode perder. Uma coisa que foi bastante questionada foi a questão da parte da marcação. A gente está trabalhando isso já desde o primeiro dia que ele assumiu a equipe. Então a gente espera tá assimilando o mais rápido possível, mas não perder a nossa característica, foi uma equipe que sempre buscou o resultado. Para o primeiro jogo do ano, Aguirre definiu o time titular com Vitor, Marcos Rocha, Jemerson, Léo Silva e Douglas Santos, Rafael Carioca, Donizete, Luan e Giovanni Augusto, e a novidade, Thiago Ribeiro no lugar de Dátolo. E é claro, Lucas Prato. Eu tenho muitas opções e grandes jogadores, tanto Thiago como Dátolo, são dois grandes jogadores. E também temos outras opções que podem ser parte do elenco. Aqui é importante que todos tenham que brigar por um lugar no time e quem vai jogar melhor vai ser quem comece. Amanhã vai ser com Thiago, talvez a outra semana pode ser outro jogador.